na areia ali. Tá tudo aqui de novo, Dani. Olha aí, tudo aqui, ó. Quer ver? Meu Deus do céu. Olha. Cuidado pro chabão, uma vez ali no rosto. Tá. Sempre puxa pro lado, se ele escapar, isso que não vem na sua cara. Pega na linha, porra. Escapar, caralho. Cadê? Vira pra cá. Porra, mas é grande. Grande.